Olá, gente. Eu me chamo Leonardo e essa é a Samantha. E nesse vídeo a gente vai estar reagindo ao lyric vídeo, né, de Verdinha. A Ludmilla lançou um remix de Verdinha com a participação do Nick Jam, Topo La Máscara e só. A gente não escutou a música e estamos bastante ansiosos. Eu gosto bastante de Verdinha na versão só da Ludmilla, né? E vamos ver como é que vai estar esse remix, né? E antes, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho para não perder os próximos vídeos, né? E vamos para esse remix. Shall we have breakfast together? Sossegue? E aí, Samantha, até agora, o que, é que tu tá achando? Eu gostei, tô gostando muito, sabe? Tá bem interativo, a gente consegue entender a mensagem que ele tá passando, literalmente. Uhum. E fora a surpresa, não foi? Bem bilíngue. Eu tô chocado porque Nick Jam é uma parceria de peso, né? E vamos lá, vamos continuar, né? Sabe a ideia que eu tive? Eu vou fazer o pai reagir esse videoclipe, né? Eu. Aguardem. Gente, eu não prometo, mas eu vou falar com ele pra ver se ele reage, né? Dormila.
Não, acabou. Gente, sinceramente, eu gostei do remix, mas eu ainda prefiro a versão solo. Eu acho que a participação do Nick Jam é uma participação de peso, né? Que Compromete mostra muito, né? A imagem dela também. isso, e mostra muito, e mostra ela para outros mercados, né? Eu acho que esse deve ter sido o intuito desse remix. Eu gostei mais. A versão dela solo, eu gosto mais, né? E Foi você, bem Samantha? dilúvico, como Como é? Lúdico? lúdico. Foi o quê? Foi bem. Tipo, consegue passar uma imagem realmente do que se trata a música. Eu achei muito interessante ela optar por fazer o lírico. E é isso, gente. Vamos esperar, pode ser que tenha um clipe, eu não sei, né? Gente, não se esqueça de deixar seu like. Se não é inscrito no canal, se inscreve e ativa o sininho para não perder os próximos vídeos. E até o próximo vídeo. Quem sabe pode ter um react do meu pai, né? Né? Então, Reagindo a Ludmilla. Vamos aguardar, né? vamos ver esses próximos capítulos. Sim, até o próximo vídeo. Tchau.